isso é bem Mato Grosso. Erguei mais. Ah, tá no último, né? Não ergue, né? Cuidado aí, filho. Cuidado que esse cabo tá feito, vai dar mão. Olha a mão aí, ó. Agora, Maurício, ali do outro lado ali, tá? É. Pega lá. Vai. Essa tem que ir um pouquinho pra cá, né? O trator que pegou lá, ó. Aí, puxa, filho. Volta lá. Essa vem mais pra cá, né? É, ela tem que ir pra lá, pra frente. Tem que ir pra essa aqui. Quando ele rodear, que vocês não pedem pra ele ir? Dá uma empurrada. Aqui ela segura, velho. É. Aquela não vai não. Não vai não, pode entrar. E aí, tio? Essa aqui da fogueira passada, da outra árvore que a gente tinha trazido, né? Isso aqui é da fogueira passada? Essa aqui? Essa árvore É IP, não é? Essa é a garapeira. Garapeira? Essa aí deu pra fazer 2 fogueiras dela. 2 fogueiras? Como ela era oca, não dava pra fazer serragem, né? Aí utilizou ela pra fazer a fogueira. Mas hoje, aqui no sítio, tem mais dela ou não? Tem. Essa árvore, essas duas que tá de pé aqui, a gente tá deixando, são delas. Essas duas aí. Então essas 2 árvores aqui é garapeira? Garapeira. Essa vai ficar aí eterna. Quem sabe para nossos netos, bisnetos, né? Rapaz. Lenha não falta aqui não. Não, graças a Deus não. Isso aqui é do ano passado, é uma garapeira, gente. E mais um calmo ainda. Pra quem não conhece garapeira, ó. Olha aí, ó. Abaixa ela. Abaixa, abaixa. Levanta ele na galha dela. Levanta pra ver. Enrola o cabo. Enrola o cabo lá no U. Leva o cabo aí, cara. Tira o cabo, tudinho. Não, pois vai passar o cabo do outro lado. Manda ele abaixar. Manda ele abaixar. Assim mesmo, Maurício. Vai reto ali. Vai lá, né, meu? Vai de lá, né? É, pode ir assim, mano. É. Pra lá, Maurício.
Sim, calma. Pode vir mais. Vem mais um pouco, vai lá até a frente aqui. Olha um pouquinho, levanta mais, né? Aí, pode deixar aí pra seguir. E aí? Pode deixar aí pra seguir. Olha lá, aí. Pode abaixar. Dá um cuidado aí. Aí, manda. Olha. A dona Neomésia, gente. Essa aqui é a dona Neomésia. Vamos. Vem cá agora, velho. Vem cá agora. Vai lá. Como é que tá passando inteiro? Vai ter que passar aquela porta. Aqui esse nó aí do lado de lá, né? Eu tô indo pra cá? É, vamos pôr ela mais pra cá um pouquinho. Aqui, ó. Apoia aqui, ó. Mas aqui trazer ela pra cá, Pinho. Ah, tá. Então vai. Olha lá, que ele foi enrolar o pau. Põe ela aí nessa curva aí, meu. Agora o negócio que o Zezinho voltou. Vou levantar ela. Aí. Vai? Aí. Não vou pôr mais pra cá. Vamos aqui, ó. Pera aí. Um pouco. Aí, volta. Vai. Vem com ela mais. Vem com ela mais um pouco. Aí. Bota um aqui. Aí. Flaminho. Ó, nós temos que pôr um calço aqui, Não, ó. ele passa o motor aqui. Não, põe um calço. Cai. Põe um calço. É. Vamos. Não, filho. Passa o motor aí. Ele passou aqui o motor. Passa o Aí motor. tira o nó, né? Hã? Tira o nó? É, aí pra encaixar, pra não correr risco dela cair, né, e não causar um acidente, né? Fica melhor, né? Mais É, a seguro, né? A gente tem que pensar, porque se fica criança, que É. é próximo, né? Verdade. Deixa eu ir, Milton! Se vê que vai sobrar aqui que o seu pai falar, mete o motor aqui, ó. Ah, é? Tira essa ponte. Ih, joga aqui. Pode deixar aí, queima tudo. Vai derreter tudo. Olha lá. Vai. Não, meu amigo Maurício tá aqui. Você tá com força, hein, Maurício? Solta aí não, Maurício. Solta não. Vai aqui, meu primo. Oh, não, derruba não. Derruba não, meu amigo Maurício. Vamos. Espera lá. Você não queria cortar a ponta dele? Não, fogo queima tudo. Pode deixar. Aí ele dava certo de comprido, né? Deixa assim, pai? Deixa. Deixa. Então tá. Beleza. Deixa. Agora não apanhava de assim, mais comprida. Não, mas deixa assim, Maurício. Essa aqui tá grande, Maurício. Só volta um pouco pra cá, pra direita. Cortar ele? Resolvido! Nossa, aqui, ó. Essa aqui, ó.
Aí firme, é pesado, né? Uma força que, pelo amor de Deus. Olha. Ai do céu. Aqui. Põe esse calcinho embaixo. Que força que eu tô. Olha que força que eu tô. Mas acho que é uma tartaruga. Não, olha aqui, olha. Não tem como não dar risada, rapaz. Levanta ela aí, já que tá com tanta força assim. Ô primo, vai. Opa, desculpa, né? Nossa, rapaz. Mais 2 tratores trazendo aqui, mais uma torre enorme aqui, ó. É, rapaz, brinca com o Neilson e com o Maurício. Pode cortar esse coisa no final, pai. Isso aí é o comprido, né? Mas não vai depois enche. Põe a resta pro buraco aí. Vai encher, né? É pra encher. Que você pode. É, mas aí tem a feira cuida, né? Tu quer, meu filho? É o fim da picada, né? Aqui, amigo. Lembra quantos restos é dois? Aí tudo isso aqui também, Nilson? Vamos colocar mais um pouco isso aqui pra não atrapalhar aqui, né? Pra não atrapalhar, né? É. Essa unha disso é mola. Ele tá muito alto, não pode fazer, né? É, Vai pegar gente, ele? madeira que não falta, hein? Lenha que não falta. É, pegue manga que não produzir, nós vamos dar um jeito mesmo. Neilson falou que o pé de manga que não produzir vai ser cortado. Pelo menos pra lenha vai servir. O ano que vem tá lotado o pé de manga. Ele escutou. Mas é, Aí produz, né? Aí vai produzir. Aí vai produzir com medo de ser cortado. Diz que a árvore que não dá fruta jogada fora, Não, né? é uma passagem bíblica, né, que existe, né? A gente espera mais uns anos, né? Sim. Não deu fruto, né? Então a gente... E ela tá correndo risco de cair em cima do nosso galinheiro também lá das galinhas, Ah, né? tem Onde que as cortar galinhas mesmo, dormem, Nilson. né? Cortar Então a mesmo. gente vai evitar antes de matar as Sabe a galinhas. passagem bíblica como é que é, né? Sim. A videira que não é que não dá fruta é lançada ao fogo. Então tem que cortar. Tem que cortar mesmo. Pelo menos com alguma coisa ela vai servir. Você vai pôr a dentro. Joga dentro. Desculpa aí, pessoal, pela tosse aí, tá? Ah, vamos. Vamos pôr mais esses aí, cuidado, coloca aqui dentro. O pessoal se ajuda, o pessoal se une, ó. Há 60 anos eles fazem isso aqui, gente. Há 60 anos. Não, mas aqui é o seguinte, puxa ele pra cá, ó. Maurício, é a primeira vez que você tá aqui fazendo a fogueira aí pra eles ou não? Ah, é. Primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. Rapaz, esse tratorzão aí é teu? Sim. Que bom, rapaz. Você veio lá do teu sítio até aqui. Tá certo ali, tá? Tá tudo em ordem, né? Tá tudo bem, tudo tranquilo. Nilson, eu tô vendo que o pessoal tá trazendo a lenha, apoiando aí. O que você vai fazer agora? Aqui eu vou fazer um espaço aqui pra poder meu pai colocar o fogo, né? Ah, Ele tá. mais a mãe vem aqui na hora de acender o fogo, às noites que vem, né?
Então vou deixar um espaço bem organizado para já iniciar o fogo da fogueira daí. Vocês vão ver que eu vou deixar o espaço aqui para poder ele fazer. Agora aqui ele vem com os gravetos, né, que eles chamam de gravetos, pau fino, e coloca aqui, e aqui inicia o fogo da Santa Fogueira de São João. Quem acende a fogueira então é teu pai. É o pai e a mãe. É os dois. Maravilha, é os dois. Então você já organiza um espaço. Já organiza o espaço. Todo ano tem que fazer isso aqui. Todo ano. Né? Aí a gente dá um jeito de reunir a família, os irmãos, as irmãs que vêm, trazer até próximo a fogueira, né? E a gente fazer o acendimento da fogueira. Quem tem que acender a fogueira é seu Isaulino. Aí o Neilson, ele já deixa ajeitado tudo aqui para poder acender a fogueira. Agora os gravetos para poder iniciar o fogo. Olha os gravetos, ó, para colocar o fogo. Aí, ó, gente. Aí vamos colocar mais um pouco ainda, né? Os mais finos, né? Vai colocar mais ainda? Mais os finos ali para iniciar o fogo. A madeira bem seca, né? Porque essa tá verde, já demora um pouco para pegar fogo, né? Então, Ela demora mais, né? Aí a outra, essa que a gente coloca ali, aí inicia o fogo, começo do fogo. Maravilha, Neilson. Viu, gente, como que funciona? Aí, ó. Ao resultado final. Vai chegar só até nessa altura aí, Lebrão? Eu vou só acabar de encher só. Vai acabar só de encher com as lenhas pequenas pro fogo. Arrochar por baixo. Ah, tá. Então não vai passar dessa altura. Não. Só nessa altura aí. É, pessoal. Parece que não, mas vai lá, Lebrão, só pro pessoal ver a altura. Quase 2 metros de altura já, né? Ó, mais de 2 metros, vixe, ó. Ó, a altura aí, ó. 2 metros de altura, né? Rapaz. Aí já chega, né? Aí eles vão encher mais ali dentro, gente. Entendeu? Completar, né? Daí tá finalizado. Tá finalizado? É. Depois é só acender. É só acender. 7 horas da noite amanhã, acender e depois partir pro prato, né? Com a carne assada, né? Aí, maravilha, gente. Não se esqueça, se inscreva, ativa o sino de notificação. Tamo junto, misturado, gente.